Agora o Vitor vai apresentar pra vocês, olha isso, bichão. O poderoso chefão purinho, olha lá. Da King Arms, é uma Thompson M1A1 militar. Isso é arma de Segunda Guerra, mas é um detalhe. Ah, você tá vendo? Ah, eu conheço a Thompson. Você vai ver. Abre aí, abre aí. Poderoso chefão, ó. Ó. Ó, poderoso chefão purinho. Que é isso, hein? Pô, tá ofuscando aqui, tá dando até... Levanta com isso aí. É isso aqui é interessante nessa arma. O ajuste de roll-up, ele é pra fora. Você não precisa abrir janela, não precisa fazer nada. Release do magazine. Release do magazine. É pra cima aqui. Coloca pra cima. Bem tem assim. Marcação aqui? Ela é marcada aqui. Do outro lado era marcado. Thompson Submachine Gun calibre 45, M1A1. Olha lá. Vem até um númerozinho de série aqui. É licenciada mesmo, né? E aqui também. Tem essa pintura aí, dourado.